Oi gente, bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal Rosiane Oficial. E o vídeo de hoje é em parceria com os canais das amigas, é mais um vídeo de collab. E a collab de hoje é uma receitinha de uma pizza doce. Então, eu resolvi fazer uma pizza doce que é de queijo e goiabada. Então, eu vou fazer primeiro a massa da pizza, né? Que vai apenas farinha de trigo, um copo de água. A água pode ser usada leite, né? Eu não tenho leite, então eu estou usando água. Mas pode usar leite também, que fica melhor ainda. Aí, aqui eu tenho 2 colheres de açúcar, 1 colher de margarina, 1 ovo. E a farinha de trigo já é com fermento, então não preciso adicionar fermento. Se for sem fermento, a farinha de trigo tem que adicionar fermento, né? Essa farinha de trigo eu não vou adicionar porque já tem fermento. Então, vou bater todos esses ingredientes no liquidificador. Depois eu vou levar para a forma para assar. Então, é uma pizza bem rápida, né? E com poucos ingredientes. A heart's beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night. Bom, gente, aqui eu já estou com minha forma de pizza, né? É uma forma tamanho família, forma bem. Ainda que não dá para a família inteira, né? Que eu tenho que fazer umas 2 pizzas, né? Mas eu vou tentar fazer essa daqui. Aí vou ver se dá para mim fazer outra, né? Porque o queijo eu comprei pouco, né? Então, aqui está a massa. E agora eu vou colocar aqui para eu levar ao forno. O forno do fogão, né, que eu tô usando, tem que ser pré-aquecido a 180 graus.
hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals they take us higher. The night's young, it has just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night. Bom, gente, já coloquei a massa, então é bem fácil. Fiz uma massa fina mesmo, uma leve camada fina. Olha, sobrou é massa que dá para fazer outra pizza. Então, eu vou levar essa daqui para o forno, que já está pré-aquecido a 180 graus. Então, eu vou assar essa primeiro, aí depois eu vou fazer mais outra pizza. Bom, gente, eu tenho outra forma aqui redonda, ó. Só que essa é forma de bolo, mas dá certo também fazer. Então, eu vou colocar aqui a massa. Essa massa aqui eu vou fazer com a camada mais, mais grossa, né? Porque aquela que eu fiz na forma, na outra forma, eu fiz bem fininha. Eu tô com medo de nem dar certo, mas acho que dê certo, né? Porque a massa é com fermento, não pode ser uma camada tão grossa, porque vai ficar igualmente a bolo. Vai inchar muito. A fermentar, né? Muito, né? Então, acho que desse jeito tá bom. Bom, gente, é muito rápido pra assar. Muito rápido mesmo. 10 minutos, ó, já está assada. Então, eu vou retirar do fogo pra estar colocando o recheio agora. Ficou bem douradinha aqui, ó, onde estavam. Mais fina a massa, dourou demais até. Então, é bem rápido. 10 minutos, a massa já está pronta. Bom, gente, uma dica é... quando começar a levantar aquelas bolhas, né, de ar, porque a massa é muito fina, é só abrir o fogão e a bolha vai baixar, né? Então, a dica que eu dou é só abrir o fogão e pronto. Ela, ó, baixa e aí a massa fica uma massa reta. Bom, gente, agora eu vou rechear, né, a pizza. Aqui está a goiabada e o queijo. Comprei queijo mussarela. Bom, gente, já coloquei o queijo. Agora eu vou colocar a goiabada. Música.
Bom, ficou assim, gente, a pizza de goiabada. Agora eu vou levar ao forno novamente para derreter o queijo. Bom, gente, eu vou fazer uma pizza com a goiabada derretida, né? Para ver se fica melhor. Tô derretendo a goiabada aqui. Fica tipo um molho, né? Eu acho que fica mais melhor. Bom, gente, já derreti a goiabada aqui. Agora eu vou colocar aqui na massa, né? Era para mim ter feito, mas eu acho que também vai ficar bom, né? É assim, derretido. Fica tipo um molho. Bom, gente, essa aqui que eu fiz com a goiaba derretida, ó, coloquei o queijo, agora eu vou levar ao forno novamente para derreter o queijo. Bom, gente, agora chegou a melhor hora, a hora de experimentar ficou muito bom o cheirinho de pizza. Com queijo e goiabada, então um cheiro maravilhoso. Thank you.
gente, eu virei a câmera aqui para falar para vocês que eu gostei mais desse aqui, uns pedacinhos de goiabada e queijo. Essa também ficou boa, mas sinceramente eu gostei mais dessa, porque não fica tão enjoativa, né? Só com os pedacinhos e o queijo. Já essa ficou muito doce, muito enjoativa, mas ficou boa também para quem gosta de muito doce, né? Bom, gente, eu vou finalizar o vídeo aqui. Eu espero que vocês tenham gostado da receita. Se não for inscrito ainda, se inscreva. Ative o sininho das notificações. Deixe o like. O like é muito importante para fortalecer o canal. Compartilhe o vídeo. Se for possível, assista os anúncios. Os anúncios estão gerando receita para o canal, para que eu possa receber os dólares. E essa foi minha receita, uma receita bem simples, mas gostei bastante de fazer essa receitinha. Pela primeira vez que eu fiz, né? Então, super indico para vocês fazerem essa pizza no sabor de queijo e goiabada, muito boa. Pela primeira vez que eu fiz essa receitinha, eu gostei bastante. Então, esse foi o vídeo de hoje. Tchau, tchau. Até o próximo vídeo. Que Deus abençoe.